Olá pessoal, beleza? Tudo bom com vocês? Como muitos me conhecem, eu sou o Pai Mark Xangô, mestre magista, e bem-vindo ao canal Luz Divina Xé. Se você é novo aqui e gostar do conteúdo, for com a minha cara, se inscreva aí no canal. Se não gostar do conteúdo, eu posso melhorar. A minha cara não tem como mudar. Tá? Vale lembrar que o meu contato está aqui na descrição do vídeo, tá, gente? E no título do vídeo. E para quem tiver interesse, eu estou vendendo anel de Salomão, masculino e feminino. Os anéis são consagrados, tá? Com as divindades. Os anéis têm ouro e prata. Eles são muito bons para proteção e trazer a prosperidade. Quem tiver interesse, só me chamar no WhatsApp. Gente, a vida não é fácil. A gente encontra muita dificuldade em tudo. A vida é uma constante luta. A vida, ela é ótima, mas ela é uma guerra. A gente encontra as dificuldades. Uns mais, outros menos. Uns dificuldades naturais, outros dificuldades espirituais. E a espiritualidade está aqui para te ajudar. Te ajudar a vencer o teu caminho, a facilitar melhor o teu caminho. Está difícil? Lembre-se. Que pode ficar mais difícil. Uma vez eu passei uma situação que estava ruim. Porque nem sempre a minha vida foi esse mar de rosas que é hoje. E eu achava que não podia piorar. E piorou. Então, se eu passei por isso, também pode passar. E o que que me ajudou? O que que me trouxe a prosperidade, a grandeza espiritual? Lúcifer. Quem me amparou naquela época que eu estava com toda aquela situação, que eu achava que não tinha como piorar e piorou? Foi Lúcifer. Lúcifer transformou a minha vida. Só para te ter ideia, eu passei um período com, mesmo com toda a minha espiritualidade, muito difícil. E quem foi que me puxou? Quem foi que me ergueu? Lúcifer. Eu já era pai de santo naquela época. Mas eu não era magista. Não lidava com alta magia. E Lúcifer me acolheu. Me acolheu e minha vida se transformou. Só para te ter uma base, uma noção, eu já fui até vendedor de balinha em Sinaleira. Passei uma perrengue braba. Tô contando para vocês terem uma noção. Como a espiritualidade é gigantesca, que quando o Lúcifer quer, ele faz. A espiritualidade em si, quando ela quer, ela faz. Eu era lá, estava lá na Sinaleira, eu morava em Torres, e eu vendia balinha de goma, docinho, na Sinaleira.
Aí eu fiz uma cirurgia de hérnia inguinal na época. Aí, como eu falei para vocês, tava ruim, mas podia ficar pior. Aí ficou pior. Porque cirurgia de hérnia inguinal, tu não pode fazer esforço, tu tem muitos problemas, e tive muitos problemas depois. E aquela entidade falava para mim assim: tu tá aqui porque tu quer. Tu está aqui porque tu quer. Tu tá passando por isso porque tu quer. Até que um dia eu morava numa kitnet de duas peças, pagava R$ 440 de aluguel e sustentava sete gatos. E a entidade falava para mim: tu está aqui porque tu quer. Realmente, um pouco eu quis. Eu quis aprender a ser mais forte. A gente tem que aprender a ser forte também. Aí o dia eu estava em casa, cansado, porque eu não podia mais trabalhar na sinaleira direito, porque eu não podia caminhar. Eu botei uma placa, segurava uma placa e dizia: vendo balinha de goma. E recebi ali o meu sustento. Quando eu aceitei, a divindade, Lúcifer, você se lembra que quando eu falei que eu tinha feito o meu pacto, eu tinha rolado por 2 anos? Aí está. 2 anos. 2 anos que eu fiquei nessa vida. Lascado, ferrado, problemas de saúde. Aí quando eu aceitei totalmente, porque não adianta só fazer um pacto e não aceitar total. A divindade está vendo. Quando eu aceitei total aquela divindade, Lúcifer, e falavam para mim: tu tá aqui passando por isso porque tu quer. Basta tu usar o teu conhecimento espiritual. Aí teve uma noite em casa, ali umas 9 horas da manhã, da noite, cansado. Eu falei: me tira dessa situação que eu te dou o meu sangue. Foi assim, num estralar de dedos. Num estralar de dedos. Por que que o sangue representa? O selamento do pacto. Lá existe todo um ritual para isso. E ele me tirou da rua, da sinaleira, num piscar de olhos. Foi tão rápido que eu nem vi. E hoje eu tenho tudo que tenho: meu tempo, minha casa, tempo dos orixás, meu carro, minha boa conta bancária, minha vida de qualidade. Agradeço a quem? A Lúcifer. Então, quando tu abre teu coração e tu aceita, porque não adianta tu fazer um pacto sem aquela aceitação tua aqui dentro. Tu tem que fazer um pacto e ter aquela aceitação lá dentro. Isso é para te mostrar como a espiritualidade, quando quer, e tu aceita ela lá dentro, de verdade. Porque eu tinha o meu pacto, eu tinha receios. Quando eu quebrei todos os meus receios, que aceitei de coração tudo e falei que ia dar o meu próprio sangue, as coisas se transformou. Então, se tá difícil para ti, tá complicado, a espiritualidade vai te ajudar. Forte abraço a todos e muito axé.